Olá, muito bom dia para você. 11h45 na capital da Transamazônica. Eu sou a Rayane Brito e a gente segue juntos até 1h da tarde. Nessa edição, nós vamos mostrar que a Polícia Civil abriu um inquérito para investigar esse caso de um corpo encontrado nas proximidades da cabeceira de uma ponte sobre o Rio Ambé. E não é só isso, na orla de Altamira, um caso de esfaqueamento. E a vítima deu detalhes sobre o ataque. E claro que quinta-feira também tem aquele quadro que pede a sua opinião. Bora falar do famoso jogo de azar? Aquele jogo que você gosta e que em outro momento já participou da polêmica do dia aqui, quando a gente falava de proibição, falava também sobre regulamentação, que é isso que aconteceu aqui no estado do Pará. Pode divulgar, Rayane? Pode. Quero saber se você concorda. Ah, eu concordo sim, Rayane. Joga quem quer. O influenciador não tem nada a ver com isso, não. Ele tá lá divulgando uma plataforma, ele tá ganhando pra isso, no final todo mundo ganha, sabe? Quem joga, quem divulga. Eu não concordo com isso, não. Mesmo que foi, vamos dizer assim, tem essa regulamentação, eu não concordo porque não deixa de ser um jogo de azar. Eu já vi muita gente perder, foi dinheiro aí. Perdeu o dinheiro do aluguel, da feira. Pelo contrário, Rayane, eu já vi foi a gente ganhar dinheiro com isso. Eu quero mostrar sua opinião hoje no SBT Altamira. Pode ser por mensagem, manda o seu áudio, fique à vontade. E quinta-feira, minha gente, tem roleta premiada, viu? Normalmente. No topo da lista, coloca a Clínica Viver, porque saúde é viver. Aqui nós temos mais de 20 especialidades médicas. Tem o geriatra, ele que é responsável pela saúde e bem-estar de quem está na melhor fase da vida, nos nossos idosos. E tem mais, está precisando de um clínico geral? A partir de 2 anos de idade, ele já atende o paciente. Aqui também tem dermatologista, tem nutrólogo, psicólogo, psiquiatra, porque cuidar da saúde mental também deve ser prioridade. Depressão, crise de ansiedade não são frescuras, são doenças e precisam ser tratadas. O nosso endereço é fácil de achar, fica no centro, na rua Manuel Muzeiro. E toda sexta-feira ainda tem um Sextou da Viver, onde você parcela os seus exames em até 12 vezes sem juros nos cartões. Clínica Viver, essa sim é acessível e completa para você. Eu sei que você já sabe, mas não custa eu reforçar. No final do programa tem o SBT Altamira com a roleta premiada. Você monta a lista completa e não pode esquecer de nenhum patrocinador valendo a partir de agora. A primeira notícia que chega aqui na tela do 10.1 vem do município de Placas, onde a Operação Tolerância Zero prendeu 2 jovens suspeitos de ter participação em uma tentativa de homicídio. 2 jovens foram presos pela guarnição da Polícia Militar por tentativa de homicídio, tráfico de drogas e porte ilegal de arma de fogo. A situação foi registrada no município de Placas, no interior do Pará. Foi durante a Operação Tolerância Zero que os PMs foram acionados por uma mulher, alegando que foi espancada enquanto estava em via pública por 2 homens em uma moto, que não tiveram as identidades reveladas. Até o momento, o motivo da agressão não foi revelado. Com as características dos suspeitos, a guarnição saiu em busca da dupla, que foi encontrada em um estabelecimento comercial no centro da cidade. Ao avistarem os policiais se aproximando, um dos homens tentou fugir, mas acabou capturado. Em uma revista com os suspeitos, foi encontrado um revólver calibre 32, com 3 munições deflagradas e 2 ainda intactas, 1 quilo de uma substância análoga ao crack, um relógio, pulseira e uma quantia de R$ 55,00 em espécie. Após a constatação dos fatos, os jovens foram presos e levados juntamente com o material apreendido para a Delegacia de Polícia Civil da cidade, para os devidos procedimentos. 11h49, lembrando que agora a nossa cobertura é regional e por isso que todos os dias você acompanha notícias não só de Altamira, mas também dos municípios que compõem o eixo Transamazônica e Xingu. Com a Brasil Gás só tem vantagem, cliente, até porque nós temos a entrega mais rápida de Altamira, ligou, chegou, e esse ano vai ter mais um festival de prêmios. Já pensou em ganhar geladeiras, televisão para assistir o SBT Altamira, ferro de passar roupa, liquidificadores, ventiladores, tem tanta coisa. E olha, muito fácil participar. Comprando as botijas de 13, 8 ou 5 quilos, você vai ganhar
esse carnê para fazer o preenchimento da forma correta, viu? Do Defensor de Aderabado. Não vai esquecer o teu nome, o teu endereço e principalmente o teu contato telefônico. Eu lembro que no ano passado, porque eu estava lá no sorteio, teve um que nem colocou o nome completo. Colocou só o primeiro nome, o endereço também não colocou, ficou com Deus. Ele pegou e colocou o número dele. A gente ligou e ele teve grande sorte e faturou um prêmio no nosso festival. O próximo pode ser você. Acredita, uma hora a sorte bate a sua porta. Me chamo Caio, sou responsável pela empresa Brasil Gás e este ano a nossa empresa comemora o seu 4º aniversário na cidade de Altamira. Para relembrar o sucesso que foi a promoção Show de Prêmios que a gente realiza no nosso aniversário, a gente vai visitar uma casa de uma das ganhadoras do sorteio do ano passado. Estou aqui com a dona Maria Santana e ela que foi a ganhadora da geladeira no Show de Prêmios do ano passado. Eu, com 4 pompons que eu preenchi, eu fui sorteada com essa geladeira. Estou entregando aqui para a senhora um cartão que vai valer uma carga de gás. E eu digo, eu ainda vou ganhar. A menina disse, ah, vou tirar isso da tua cabeça. Eu digo, eu vou ganhar, tenho certeza. Todo tempo eu vou continuar comprando. Meu gás vem só de lá, da Brasil Gás. Não esqueça dos brindes, das cumbucas, das vasilhas com tampa e dos panos de prato. Horário de funcionamento, das 7 da manhã até as 8 horas da noite. Brasil Gás, porque essa sim é potência no que faz. Vamos seguindo com as notícias. Nessa semana, o jornalismo da Vale do Xingu mostrou que um pecuarista teve um baita prejuízo no município de Uruará, depois que o rebanho dele consumiu ervas daninhas e a Agência de Defesa Agropecuária faz o acompanhamento de perto. De acordo com a denúncia feita na delegacia em Uruará, 60 animais morreram após consumir uma erva tóxica. O caso chegou às autoridades no início da semana, após um produtor procurar a delegacia de polícia em Uruará, relatando a morte dos animais. A propriedade fica localizada no quilômetro 224, região do município de Uruará. De acordo com o relato do produtor, os animais consumiram a erva tóxica, um prejuízo de mais de R$ 880 mil. Em 2023, o país enfrentou uma seca extrema, que provocou mudanças drásticas no clima em todas as regiões. No sudoeste do Pará, onde fica a propriedade do produtor, a falta de chuvas destruiu o pasto e facilitou a proliferação de plantas tóxicas. O questionamento em relação à mortalidade dos bovinos pela ingestão de ervas das plantas tóxicas na nossa região é uma situação recorrente, certo? Neste ano, a gente tem uma incidência maior em função do verão do ano passado e a pouca oferta de capim de forrageiro para os bovinos. Então, eles procuram outras fontes de alimentação e acabam ingerindo essas plantas. Entre as espécies de plantas que podem prejudicar o rebanho e provocar a morte de animais estão a samambaia do campo, coerana ou cipó prata, erva de rato, popularmente conhecida como cafezinho, cipó de ferro ou cipó ruão. A lista de plantas tóxicas é grande e, para evitar prejuízos, o produtor rural precisa ficar atento. Saber identificar essas plantas é o primeiro passo para evitar a proliferação no pasto e, em casos mais extremos, buscar ajuda profissional. Outros produtores rurais teriam registrado perda de rebanho por conta da ingestão de ervas. O número exato ainda está sendo apurado pela Agência de Defesa Agropecuária do Pará, que orienta os pecuaristas a procurarem a ADEPARÁ e informarem os incidentes com o rebanho. Então o produtor tem que ter esse cuidado, né, o controle, a eliminação dessas plantas nas suas pastagens e, com essa mortalidade, também procurar os escritórios dos municípios para ele notificar e aí fazer todo o trâmite necessário para atualizar o seu cadastro e não ter nenhuma sanção administrativa. É importante também acompanhar no nosso site oficial, que é o Confirma Notícia, tudo relacionado a esse problema. Aqui a gente sempre procura especialistas na Universidade Federal do Pará. Nós contamos com doutores que têm pesquisas sobre esse assunto para, de alguma forma, tentar ajudar os nossos pecuaristas, porque nós entendemos que é um problema recorrente. A gente acabou de sair de uma estiagem histórica,
falta comida para o rebanho, falta pasto. O pecuarista teve um ano desafiador e em 2024 não está sendo diferente. E se você tem alguma dúvida sobre o seu rebanho, produção e quer que a gente vá atrás de respostas, é só entrar em contato com o número do nosso WhatsApp. Lembrando que como agora a cobertura é regional, vale para quem obviamente está me acompanhando também dos municípios vizinhos. Coloca aqui na tela, por gentileza, o número do nosso WhatsApp. Esse é o canal para fazer denúncias, para também tirar dúvidas e enviar pautas positivas que a gente também anda precisando. 11h55 na capital da Transamazônica, bora falar de Kate Fashion? Com a Kate Fashion, você não vai dar só um tapa no visual, você também vai ter uma outra oportunidade de ganhar dinheiro, ser dona do próprio negócio, porque ela oferta cursos profissionalizantes e o negócio não é bagunçado porque tem até emissão de certificado. Bora mudar de vida, bonita? Que tal se tornar uma empreendedora? Raiane, eu quero muito ser uma design de sobrancelha. Eu quero ser manicure, fazer cutilagem da forma correta. Raiane, eu quero cortar o cabelo, fazer selagem, pintura. A Kate vai te ajudar e vai te mostrar o passo a passo. Agora, se você tá na vibe já do fim de semana, já estamos com o pé no fim de semana praticamente, ainda há vagas. A nossa agenda está aberta, você pode ir lá marcar para ficar mais bonita ainda. Endereço, na rua Acesso 3, no bairro Jardim Independente 1, mesma rua da Ambage. Não tem erro. Vem menina, vem para cá. Com o confirmanoticia.com.br, você aí de casa vai ter acesso às principais notícias da nossa região. E logo no primeiro acesso, pode escolher qual grupo quer pertencer. Super prático, moderno, sem pagar nada. Vai receber todo dia no seu celular os links com as nossas principais notícias. Corpo é encontrado às margens da rodovia Ernesto Ascioli em Altamira. A Polícia Civil investiga essa situação, já que o corpo estava em estado avançado de decomposição. Divulgada a lista de habilitados e não habilitados do programa SEMEA 2024. Rio de Janeiro, casos de Covid-19 registram queda, atendimento por gripe aumenta. Prefeitura de Altamira cria gabinete de emergência após temporal e alagamentos. Ontem vocês mandaram muitos vídeos aqui para o SBT Altamira. A gente mostrou que várias partes de Altamira, infelizmente, foram impactadas, atingidas pelas alagações, muito morador preocupado. E aí o que acontece? A previsão, segundo o IMET, é de mais chuva torrencial para Altamira, para a região do Xingu. E é necessário, nesse momento, mobilizar a Defesa Civil e outras secretarias para atender as famílias que serão impactadas. Homem esfaqueado conta em vídeo quem teria praticado o crime na orla de Altamira. TJ Pará derruba medida e permite que influenciadores digitais investigados promovam jogos de azar. Concorda com essa medida? Raiane, eu não concordo não, porque é jogo de azar. Eu conheço muita gente que deixou de até comprar o leite da criança para ficar jogando nisso. Eu concordo sim, Raiane, acho que as pessoas têm que ter maturidade. É um jogo que você pode ganhar e perder. Eu mesma já ganhei dinheiro, já até paguei conta. Eu quero muito mostrar sua opinião hoje, porque é o tema da polêmica do dia. Seminário em Belém reforça a construção coletiva do sistema de rede mais no Pará. Estudo da Fiocruz acompanhará pacientes com Covid longa em BH. Em Moju, comunidade celebra a entrega da nova escola estadual professora Ernestina Pereira Maia. E prazo final de janela partidária reduz a atividade no Congresso Nacional. Jovem enfrenta a luta contra o câncer e busca ajuda para tratamento de R$1 milhão. E atenção, gente, esse jovem é de Altamira. Não é a primeira vez que a gente aborda esse assunto e ele faz parte até do quadro. A gente colocou ele no Corrente Solidária, daqui a pouco está chegando a matéria completa. Eu, desde já, eu peço muito a atenção de vocês para a gente ajudar de alguma forma esse jovem que está na batalha contra o câncer. Tá na dúvida? Deixa tudo verde com confirmanoticia.com.br. Quem é pai e mãe de pet vai concordar com o que eu vou dizer a partir de agora. A gente quer que eles fiquem sempre bem, até porque a gente considera como um membro da família, acertei? Pois é, deixa eu te perguntar, tem quanto tempo que você não leva o seu bichinho para ter uma consulta com o veterinário? Ou você é do time que só leva quando percebe que o animal não está muito bem? Saiba que também existem exames preventivos para saber como é que está a saúde do seu animal. Pode fazer exame de sangue, viu? Olha, Raiane, a Bicho Sadio é especialista nesse assunto, eu já conheço. Meu cachorro só banha lá.
Aí eu levo ele para o banho, para a tosa. E se você não tiver essa disponibilidade de levar o seu cachorro, nós vamos até a sua casa, nós temos um transporte adequado para que ele vá em segurança e volte para casa. E tem mais, o nosso hospital veterinário, gente, ele tem uma estrutura mesmo, a nossa clínica de um hospital veterinário. Com mais de 15 anos atuando aqui em Altamira, eu indico sem medo a Bicho Sadia, que também revende ração de qualidade. Olha, preste atenção, viu? Na ração do seu bichinho, porque isso também pode impactar e influenciar na saúde dele. Brinquedos para cachorro, gato, aqui também tem. A Bicho Sadia fica no centro, não tem erro, na Agrário Cavalcante. Para saber mais, é só nos acompanhar nas redes sociais. Eu vou para um rápido intervalo comercial, meio-dia agora na capital da Transamazônica, na hora do almoço. Já eu volto para mostrar que a Polícia Civil abriu um inquérito para investigar esse caso de um corpo que foi encontrado nas proximidades da cabeceira de uma ponte e ainda na orla de Altamira, vítima esfaqueada e dá detalhes do atentado. Na polêmica do dia, o Tribunal de Justiça do Pará vai permitir que influenciadores que estavam sendo investigados por divulgar jogos de azar possam fazer a divulgação. Concorda com a medida? Sim ou não? Eu volto já já mostrando a sua opinião.
Meio dia 4 em Altamira, eu estou de volta com mais um bloco do programa oficial da família altamirense. Não deixe de participar da polêmica do dia, hoje o assunto tem a ver com jogos de azar. Tem um amigo meu que eu não posso contar quem é, que é isso? Não posso falar que é o David. Você ainda gosta, David, de joguinho de azar? Você não joga mais? Ah, não paga mais? Aí não te compensa. Ah, tá, é só outro, né? Ah, entendi. Mas tu não entrou pra igreja, rapaz? Ah, por isso que ele não joga mais. Tô entendendo. Aí ele, pois, eu sou frequente aí da igreja e jogo, viu? Eu já ganhei, foi dinheiro, minha filha, com esse joguinho aí. Eu não concordo, é jogo de azar. Então as pessoas podem ganhar e podem perder. Eu conheço muita gente que perdeu, foi dinheiro com esse negócio aí, que fica viciado. Eu quero mostrar essa opinião hoje. É porque o Tribunal de Justiça do Estado do Pará autorizou que os influenciadores investigados por divulgar as plataformas pudessem divulgar normalmente jogos de azar. Eu quero mostrar agora a sua opinião. Vamos embora, meu amor, que por aqui o tempo passa ligeiro. E chegou a vez de falar de Chiquinho Sorvete, especialista em delícias. Ontem a gente já acompanhou que tem novidade, né? A xícara para você tomar um café, mas primeiro dentro dela tem um bolo super fofo, gostoso. Claro que eles não vão compartilhar a receita para você ir lá comprar e também presentear quem ama. Olha, vou te dar uma dica de amiga. Faz uma surpresa para a bonitona e você também para o bonitão, que é isso. Mulher também faz surpresa assim para o namorado, para o ficante, para o maridão. Raiane, aqui em casa o negócio é muito moderno, tem isso não. Quando eu vou ter um dinheiro, a gente vai tomar sorvete na Chiquinho. Quando ele que tem, a gente vai do mesmo jeito. Olha, tem um serviço delivery que funciona a partir de 1 da tarde, mesmo horário que a sorveteria abre. E quem gosta de bater perna, né, sair do ambiente de casa, levar as crianças, é um ambiente totalmente seguro, agradável e familiar. E fica no centro, na Djalma Dutra, não tem erro. Não esquece, no nosso cardápio são mais de 100 produtos para você escolher à vontade. Vem aqui conhecer o verdadeiro sabor da felicidade com a Chiquinho Sorvetes. Meio dia 6, agora eu vou pedir para vocês atenção redobrada, porque nós vamos contar novamente a história do Maurício Bilhar. Olha, não é a primeira vez que o jornalista da Vale do Xingu foi acionado. E dessa vez, ele está precisando custear um tratamento que é avaliado em cerca de R$1 milhão. Maurício, um jovem que trabalhava como entregador de chips caseiros de banana, agora enfrenta uma luta muito maior, o câncer. Em 2022, ele começou a perceber a presença de caroços pelo corpo, o que levou a realizar uma cirurgia para retirada de um deles no pescoço, que estava afetando a veia do coração, e também para uma biópsia. Porém, a espera pelo resultado se prolongou por meses e, quando finalmente veio, não trouxe boas notícias. Os médicos diagnosticaram Maurício com câncer, especificamente linfoma de Hodgkin, um tipo de câncer que afeta o sistema linfático, que faz parte do sistema imunológico do corpo. Diariamente, ele enfrenta febre, cansaço e dores pelo corpo. O jovem agora está em uma corrida contra o tempo para receber o tratamento adequado. Após 2 anos de diversos tratamentos em Santarém e Belém, incluindo quimioterapia e a tentativa de um transplante de medula óssea, os médicos indicaram a imunoterapia como a melhor opção. No entanto, Maurício enfrenta obstáculos burocráticos e financeiros para ter acesso à medicação. E eu peguei e fui atrás de saber os valores e custa R$ 63 mil. Uma dose, e eu preciso de 8 doses no começo, faz o transplante e depois mais 8 doses, são 16 doses desse medicamento. É, no laudo médico tá escrito que se eu não conseguir o mais rápido possível, eu posso morrer. O Sistema Único de Saúde, o SUS, embora ofereça o tratamento, tem dificuldades em disponibilizar a medicação, que possui um alto custo, mais de R$1 milhão. Maurício, ciente da urgência de seu caso, está tentando buscar ajuda judicial para agilizar o processo de obtenção do medicamento,
mas os médicos informaram que isso pode demorar cerca de 3 meses e ele não tem todo esse tempo. Mas com 500 mil eu já consigo iniciar e sair dessa ameaça, desse risco que tem de eu morrer. E por isso que eu tô fazendo esse apelo para vocês, empresários, pessoas do bem, pessoas, todo tipo de ajuda vai ser bem-vindo. Eu não sei mais o que fazer. A situação é crítica. Maurício já está há mais de 6 meses sem tratamento e seu estado de saúde continua piorando. Para tentar arrecadar fundos e garantir o acesso ao tratamento, a família de Maurício está organizando uma vaquinha online. Doações também podem ser feitas através da chave Pix DDD 93 992 40 9765, no nome de Maurício Bilhar de Souza. Eu peço a Deus que abençoe cada um de vocês e que, assim, se Deus for para mim curar, Ele vai curar. E se não for, eu vou partir. Mas eu quero deixar sempre que eu lutei até o fim. Eu dei o meu máximo. É uma fala bastante emocionante. Só quem teve algum familiar diagnosticado com o câncer sabe do que eu vou falar agora. É um processo muito doloroso para o paciente, para a família e para os amigos. Ah, Rayane, é R$1 milhão. A União sempre faz a força. Se nesse momento você pode colaborar com R$5, com R$10, com R$50, olha, eu sou um empresário, vou colaborar, ajudar esse jovem com R$1.000. Lembrando que o Maurício, ele sempre foi um trabalhador. É importante a gente deixar isso bem claro. Ele tinha uma vida normal, fazia entregas, era uma produção ali de família. Mas, infelizmente, ele foi diagnosticado com câncer. Essa luta não iniciou nesse ano, já tem algum tempo. E agora é uma corrida mesmo contra o tempo para a gente conseguir garantir que ele tenha acesso a esse tratamento. E não é o primeiro caso. No mês passado, a gente também contou de um outro jovem trabalhador aqui de Altamira que esperava por uma decisão judicial. Nós até vamos também atualizar, porque são questões que envolvem saúde. Infelizmente, o nosso sistema ainda é moroso, demora demais para ter até mesmo uma resposta imediata a essas famílias. Eu estou falando via judicial. E a gente sabe que as famílias não têm condições de arcar com um tratamento tão caro assim. Não deveria ser desse modo, mas é. Então, se você pode colaborar, ajudar a salvar o Maurício, esse é o termo mais correto, a salvar o Maurício, ajude, faça a sua parte. Não é muito, mas eu já vou fazer a minha parte aí. Eu já vou garantir que nesse momento ele tenha pelo menos acesso aos medicamentos, a esse tratamento. E eu vou espalhar também, faça essa corrente solidária. Tá o Pix com o QR Code para facilitar, para você aproximar a câmera do seu celular e vai direto já fazer o Pix. Pode tirar foto, pode compartilhar no grupo da família de vocês, com os amigos. Eu sempre falo que o lado bom de Altamira é a solidariedade do nosso povo. Meio-dia e 12 agora na capital da Transamazônica, bora falar de ótica moderna? A ciência é serviço dos seus olhos. Com a ótica moderna, no prazo de 1 hora, você recebe seu óculos novo. Não, gente, não é o conserto, é o óculos novo. E ainda tem óculos de sol com proteção, semijoias, joias em ouro, com aquela facilidade que todo mundo gosta na hora de pagar. O preço já é bom. Imagina você parcelando em até 10 vezes, 12 vezes sem juros nos cartões. Não tem um cartão, Rayane? Nós temos o crediário próprio facilitado da ótica, onde você paga, parcela em até 6 vezes sem juros. Ótica Moderna fica no centro, não tem erro não, tá? Em frente à Caixa Econômica Federal, bem no coração de Altamira, na 7 de setembro. Ótica Moderna, a ciência é serviço dos seus olhos. Ontem nós mostramos aqui uma sequência de flagrantes. Você aí do outro lado da 10.1 mostrou que no Santa Benedita, no bairro Liberdade, Grande Brasília, Centro, Rucs, as ruas ficaram alagadas, os moradores tiveram lá que correr contra o tempo para salvar móveis, eletrodomésticos, quem mora às margens da Transamazônica. Por conta disso, e já com a previsão de mais chuva torrencial para a nossa região, a prefeitura precisou criar de forma urgente, olha só, gente, que eu vou falar para vocês agora, é urgente um gabinete para atuar nessa questão e atender as famílias atingidas.
Após o temporal que provocou alagamentos e assustou a população, a Prefeitura de Altamira anunciou a criação de um gabinete de emergência para lidar exclusivamente com os casos relacionados às vítimas das chuvas. Nossa equipe está atenta. Nós mapeamos alguns pontos ano passado da cidade, porque a gente sabe que alguns bairros alagam. Enfrentando o inverno atípico, a região sudoeste do Pará registrou chuvas com volumes entre 60 e 100 milímetros na manhã desta quarta-feira. Em Altamira, ruas em vários bairros da cidade ficaram completamente submersas e famílias que vivem em área de encosta sob a ameaça de desmoronamento. De acordo com a Defesa Civil do município, nos próximos dias, um levantamento será feito para identificar os pontos mais sensíveis para alagamento e com risco de desmoronamento. E quantas famílias se encontram em perigo. Em função da emergência de ontem, em função do ocorrido, nós vamos visitar hoje, inclusive, às 3 horas, as barragens no entorno de Altamira, com apoio dos técnicos da SEMA, dos técnicos da CEMOV e da CEPLAN. Isso já é agora à tarde. Os pontos mais críticos também, que nós já conhecemos, serão visitados pela nossa equipe também entre hoje e amanhã, para que nós possamos levantar pelo menos os mais graves com urgência. Isso, assim que acabar essa coletiva, já vamos começar a tratar. Foram quase 45 minutos de chuva, com um volume equivalente a 6 dias, o que sobrecarregou os córregos e saídas para o escoamento da água. Durante coletiva à imprensa, a coordenação do gabinete de emergência destacou ainda que não há registro de pessoas desabrigadas ou precisando de assistência médica. 8 secretarias compõem o gabinete de emergência em Altamira. Uma das principais preocupações do grupo é com a saúde e segurança da população que foi afetada pela enxurrada. Um levantamento será feito para identificar as famílias que necessitam de água potável e alimentação e, em casos mais urgentes, de realocação. Segundo a meteorologia, a previsão para o mês de abril é de chuva acima do esperado, com risco de alagamentos. O gabinete ainda não identificou uma área para receber famílias desalojadas, mas, de acordo com a equipe, esse trabalho deve ser executado nos próximos dias. Pontos críticos que alagam com frequência devem passar por uma revisão e receber ações emergenciais, como será o caso da Rua Monte Sião, no bairro Brasília. Pra, além de reconstruir a via, que ela já tem, ela já está danificada devido a muitos anos de feita, então a gente precisa fazer uma parte de recapeamento nela e encaixar ela totalmente na área da lagoa. Mas o serviço de drenagem, de rede, ele está sendo feito o serviço de limpeza há muito tempo, certo? A prova está aí, há menos de 2 horas de alagamento, o sistema funcionou, então significa que não tinha interrupção, não estava de fato com entupimento na rede, porque a água muito rápido ela escoou. Então prova-se que o sistema de limpeza, de drenagem está funcionando normal, tá? Agora o volume de água ele foi bem maior daquilo que possa ser a capacidade de vazão. Um número de emergência foi criado para atender aos chamados da população e já está à disposição para receber ligações 24 horas por dia. As chamadas devem ser feitas para o número 991-21-1554. Para saber mais, confirmanoticia.com.br. Meio dia 17 agora em Altamira, bora falar de ofertas de verdade? O Armazém da Construção sempre traz combo promocional, para ninguém colocar defeito. Eu começo falando do piso vinílico especial, custando R$ 119,90 o metro quadrado. Pode espalhar, viu, porque a fofoca é boa. E ainda tem o tubo esgoto 100mm da marca Tigre, onde você paga R$ 73,95 pela unidade. Lembra que o Armazém da Construção é a maior loja desse segmento aqui em Altamira. E toda a linha de mesa e cadeira da Tramontina com até 40% de desconto. Quer mais o que? Me diga! Nós também fazemos entregas para os municípios vizinhos, como Vitória do Xingu e Brasil Novo. Ah, e aqui tem, obviamente, o cimento mais em conta de Altamira, das marcas Nisse, Rayane, eu gosto muito, viu? Inclusive, Poti e Nassau, eu só compro lá. Quando a gente fala de qualidade, preço acessível, é o Armazém da Construção, não tem jeito. Reforçando o endereço, na Rua 104, no bairro Jardim Independente 1, vem que tem pro Armazém da Construção.
Meio de 19, por aqui a notícia não para. Vou mostrar agora para vocês a polêmica do dia, porque o Tribunal de Justiça do Pará permitiu que os influenciadores que estavam sendo investigados por divulgar plataformas de jogos de azar pudessem seguir compartilhando e divulgando as plataformas. Você concorda com essa medida? Confesso que eu estou ansiosa para mostrar a sua opinião, viu? E não importa qual ela seja, favorável, você não concorda, pode mandar sem medo. Primeiro, vamos assistir a reportagem. O Tribunal de Justiça do Pará revogou uma medida cautelar que anteriormente proibia um grupo de influenciadores digitais investigados na Operação Truque de Mestre, conduzida pela Polícia Civil, de promoverem jogos de azar, incluindo o popular Jogo do Tigrinho, em suas redes sociais. A decisão veio após parecer favorável do Ministério Público do Pará, que afirmava que a permissão da volta da divulgação por parte dos influenciadores de jogos de apostas online não influenciaria nas investigações. Desde dezembro de 2023, os suspeitos estavam proibidos de compartilhar plataformas de apostas online. De acordo com o MPPA, a decisão do TJPA não afetará o andamento das investigações, que estão em fase de conclusão e serão encaminhadas à Justiça. O caso dos influenciadores digitais envolvidos em jogos de azar ganhou destaque com a deflagração da Operação Truque de Mestre. As investigações revelaram um esquema criminoso em que os influenciadores utilizavam suas redes sociais para promover jogos de azar online, em particular o Jogo do Tigrinho. Após o início das investigações, foi decretada a Lei Federal nº 14.790/23, que regulamenta as apostas online no Brasil. A nova legislação impõe tributos tanto às empresas quanto aos apostadores e estabelece regras para a exploração desses serviços, incluindo a partilha da arrecadação. Além disso, o Conselho Nacional de Autorregulamentação Publicitária publicou um conjunto de normas específicas para regular as atividades de marketing relacionadas a apostas no país, incluindo a obrigação de informar que o conteúdo é destinado a maiores de idade. O Jogo do Tigrinho é uma forma de cassino online popular que promete grandes ganhos aos jogadores. Consiste em fazer uma combinação de três figuras iguais em três fileiras na tela. Embora não seja desenvolvido por casas de apostas, o jogo pode ser encontrado em diversos sites, geralmente na categoria de cassino online. As investigações sobre o esquema de jogos de azar envolvendo os influenciadores digitais no Pará revelaram que, a cada 100 pessoas recrutadas, cada influenciador recebia uma quantia em dinheiro. Um dos investigados chegou a movimentar mais de 20 milhões e, durante a operação policial, foram identificadas transferências bancárias grandes, incluindo uma notificação de Pix no valor de R$50 mil. Concorda ou não com a decisão do Tribunal de Justiça do Pará? Quero mostrar daqui a pouquinho sua opinião por aqui. No WhatsApp, é aquele momento que você também pode mandar foto, pedir o nosso bordão, se tiver alguém fazendo aniversário. Por favor, participe, eu quero parabenizar o Vivaço no programa oficial da família altamirense. Aí eu vou falar porque eu nem sou boa para guardar segredo, eu acho que as pessoas são de maior, então elas jogam se quiserem. Se elas quiserem apostar o dinheiro do aluguel, da feira do mês, é um problema delas, não é meu. Olha, Rayane, eu não concordo não, sabe? Porque às vezes a pessoa tá ali, infelizmente ela acaba se viciando e por influência, porque ela vê ali alguém, ah, vai, joga que dá certo, né? Porque tem muita gente que só mostra lá o lado bom. Então eu não concordo com esse tipo de publicidade, porque acaba incentivando sim as pessoas a jogarem, inclusive a apostarem até o dinheiro que não devia. Olha, Rayane, eu concordo sim, eu não vou mentir pra ti. Com o dinheiro, quando tinha um tigrinho, eu jogava e eu ganhava dinheiro. Já paguei até conta, já paguei conta de energia, já paguei a conta do supermercado. Eu quero muito mostrar sua opinião hoje aqui no SBT Altamira, tá? Não deixa de participar, é daqui a pouco. Meio de 23 agora na capital da Transamazônica. E atenção para minha próxima dica, porque eu tenho certeza que você vai gostar. Com
soltou sorriso, você vai voltar a sorrir com segurança. Até porque aqui ele é especialista em prótese, coloca o aparelho ortodôntico e também faz clareamento. Nós temos duas opções, o a laser, que é muito mais rápido, e também o tratamento caseiro. Vamos já de estudo, faz na tua casa, só com indicação, com acompanhamento dos nossos especialistas. Raiane, eu usei aparelho por muito tempo e agora eu quero ter um sorriso branco. Então faz uma avaliação, eu te garanto que dá muito a pena e dá resultado. E tem mais. Aqui a nossa especialidade é a família toda, tá? Só que a gente atende muita criança. Se o seu filho tá com dificuldade, não tá sabendo escovar o dente direito, nós ensinamos o passo a passo. A gente também faz um tratamento para cárie, faz extração. Raiane, meu menino não deixou não eu arrancar o dente dele de leite, viu? Fui lá com a linha, ele não deixou. Traz pro Dr. Sorriso, que eu tenho certeza que ele vai querer voltar depois. Fica no centro, não tem erro, na Djalma Dutra. Aqui a gente atende toda a sua família. Meio dia 24, o WhatsApp tá no ar, enche a tela pra gente mostrar. Tô ansiosa pra ler ou ouvir o áudio de vocês. Aperta o play. Boa tarde, Raiane. É o Vandinho aqui do bairro de Brasília. Eu não concordo, não, com jogo de azar e nem com essa regularidade de jogo. Até porque, Raiane, eu não gosto de jogo. Nunca gostei de jogo. Nem mesmo jogo de futebol, não gosto. Então, eu não concordo não com essa medida aí não. Não tem que regularizar nada. Jogo, ela tá dizendo, jogo de azar. Então, é uma coisa que não é boa. Até porque jogo não agrada a Deus. Então, eu não concordo. Obrigada, Vando. Mandou o retrato dele. Potência. Olha, Vando, mas eu gosto de jogo de futebol, mas eu também só assisto só quando é o Flamengo que tá jogando a seleção brasileira. Bora lá, Francisca! Aí, boa tarde, Raiane, boa tarde a todos os colegas de trabalho. Raiane, na minha opinião, esse jogo de azar, eu não concordo. De jeito nenhum. Nem que a vaca torce o rabo. Raiane, aproveitando, mando meu alô para meu irmão Fábio, minha cunhada Marilene, seus filhos, o Reinaldo, o Caio, o Renan e a Tainá, no Santa Benedita. Ô, Rosinha, mas eu acho que a vaca já foi pro brejo faz tempo. Bora lá! Boa tarde, Raiane. Eu concordo com essa liberação dos jogos de azar. E a Francisca, tem áudio. Pedro, sobre a polêmica do dia aí, eu não acho problema nenhum. Agora, o problema é se tirar tudo para fazer jogo, um jogo de azar, né? Aí ficar sem, aí é problema, né? Aí não pode. Mas se tiver de sobra aí fazer uma fezinha, eu acho que não é mal não, tá? Não pode é viciar, né? Mas jogo de azar vicia todo mundo, entendeu? Essa é a minha opinião. Estamos ligadinhos aqui no bairro mexicano, Jordânia, Maria Valentina e Tânia Pedrina. Valeu, Lucas! Aperta o play. Fala. Ah, nada chiquinho. Um abraço pra você, minha princesa. Ela que ganhou na roleta. Na terça-feira, dedicada às crianças. Tarde, eu não aceito esse negócio de jogo de azar, não. Esse jogo de azar é muito ruim. Eu vejo aqui pro YouTube esse pessoal mandando esse pessoal jogar que ganha muito dinheiro. Eu acho que daí é só lombra dele mesmo, só pra gente jogar e ele ganhar o dinheiro da gente. Me deu uma lua aqui no Surubim, tô assistindo seu programa por YouTube. Valeu, Lorenzo! Mandou a foto pra comprovar. Potência. Boa tarde, Raiane. A irmã Liane do bairro Mutirão. Eu não gosto de jogo de azar, mas cada um tem seu gosto. Eu não concordo. Os meus filhos gostam de jogar. Manda um alô pra mim. Obrigada, Liane. Um abraço pra você. Foi sincero. Ela não gosta, mas os filhos gostam de jogar. Aô, potência. Boa tarde, Raiane. Eu concordo com essa decisão, porque muitas pessoas já ficaram sem nada. Por falta de autocontrole, muitos têm sorte, outros têm azar mesmo, exatamente.
Obrigada pela sua opinião. Bora falar de moda, gente? A Voga é especialista nesse assunto. Com a Voga, você vai encontrar moda casual unissex. Significa que tem pra ele e tem pra ela. Aqui o nosso modelo tá mostrando algumas opções. Tem aqueles looks mais despojados, sabe? Tem também aquele look mais social, pro homem que tá em busca de calça social, camisa social, ou até mesmo calça jeans, sapatênis, cintos, é aqui mesmo na Voga. Pra mulherada tem papete, tem rasteira, tem também salto alto, tênis, e a gente não abre mão do conforto. Aí a nossa coleção tá incrível. Tem muito jeans, calça flare, calça do modelo tradicional, temos moda alfaiataria e tem um tecido Duna, que é super a cara de Altamira, porque ele é muito fresco e não precisa passar. E seca, que é uma beleza, seca é ligeiro, viu? Só com vento que seca. Vai por mim. A Voga fica no centro, não tem erro, na Magalhães Barata, em frente ao cartório do terceiro ofício. Agora, para ficar mais fácil, agenda o contato que aparece aí na tela do 10.1. E lembrando que com a Voga você pode parcelar suas compras em até 6 vezes sem juros. O que está em voga com preço justo está aqui. Meio de 29, agora eu vou mostrar para vocês, gente, que um esfaqueamento foi registrado na Orla de Altamira. E a vítima deu detalhes do ataque. O outro aqui, olha. Aqui no cais, né? As imagens são fortes e mostram o momento em que o homem caminha descalço pela avenida João Pessoa, coberto de sangue. A gravação teria sido feita logo após ele ser esfaqueado na orla de Altamira, no sudoeste do Pará. Já em outro vídeo, aparece ele deitado no chão e, em seguida, o corpo de bombeiros chega para atender a vítima. O cara aqui, eu parado aqui, o cara todo furado, o cara chegou e furou ele ali. Onde foi, senhor? O caso aconteceu por volta das 19h15 aqui nas proximidades da Casa da Memória. A vítima foi identificada como Arthur Martins Aguiar. Um pedestre que estava pelo local ainda gravou o momento em que ele afirma as características do suspeito de praticar o crime. Não sabe quem foi, não, mano? Sabe quem foi, não? Quem foi? Fala o nome dele. Ah, é um mano que anda de skate, aí tem uma tatuagem nas costas. Ela passou com uma boia na cabeça. Tu tem que falar que eu tô denunciando, pode ficar assim. Ah. Oi, sim? Ele acabou de sair da cadeia, esse maluco. Eu tava aqui no final aqui da orla, conversando com um amigo, tava fazendo um pedal. Daí, quando eu vi, só o cara correndo pedindo ajuda. Aí ele veio correndo até a metade do trecho aqui, depois começou a parar. Falou que tava sentindo dor e pedindo ajuda. Falou que ia desmaiar, começou a andar e chegou ali no banco. A gente sentou ele, aí falou, ah, vou desmaiar, chama a polícia. Aí ele pegou e se deitou no chão, Eu falei, eu perguntei pra ele o que tinha acontecido, ele falou que o cara esfaqueou ele, tava pescando ali. A gente não viu, né, que tava no escuro, só viu na hora que ele veio correndo. Aí eu acionei a polícia e o corpo de bombeiro, foi quando logo de imediato eles chegaram aí e prestaram socorro pra ele. Mas ele tava bastante esfaqueado, viu? Arthur foi socorrido e encaminhado para o Hospital Regional Público da Transamazônica, com várias perfurações espalhadas pelo tórax, abdômen e braços. Segundo a polícia, ele segue internado e entubado na unidade de saúde. Até o fechamento desta reportagem, o caso ainda não havia sido registrado na delegacia da cidade, já que a vítima continua hospitalizada. A Polícia Civil deve investigar o crime. Qualquer informação que ajude no paradeiro do suspeito pode ser feita de forma anônima, ao 181 ou 190. Meio dia 32, chegou a hora de falar de Facilá. O nome já diz muita coisa, né? Fácil de comprar e de localizar. A gente está bem no coração de Altamira, na 7 de setembro. Sabe aquele eletrodoméstico que você já está adiando tem algum tempo? A geladeira que precisa ser trocada? Porque a água sai mais quente do que entra? Ou de repente você precisa de uma fritadeira elétrica? Você já experimentou fazer um churrasco na Infré? Pois faça, viu? Faça e depois você me dê um feedback. Rayane, aqui em casa a gente já adotou essa vida assim mais fitness. A gente consome muito pouco óleo. E tem mais. Olha só, aqui você encontra também celulares, você encontra facilidades na hora de pagar. Rayane, mas eu não tenho um cartão de crédito. Não se avexa não. A gente abre o teu próprio crediário, próprio e facilitado da loja. Fácil, viu? Fácil mesmo. Por isso que o nome é Fácil lá. E você compra o que tá precisando e paga que nem sente. Vou te dar uma dica também.
Lá na Faça Lá, tem um guarda-roupa mais bonito que o outro. E de forma mais específica, eu sei que tu, bonita, já tá usando até o espaço do teu marido. Vai lá, faz uma visita, leva toda a família, porque as crianças também gostam de escolher os móveis e eletros da casa, que eu sei. Faça Lá, aqui a gente facilita a sua vida, sim, no Centro de Altamira, na 7 de setembro. Meio-dia 33, agora eu vou mostrar para vocês que a Polícia Civil abriu inquérito para investigar esse caso de um corpo que foi encontrado nas proximidades da cabeceira dessa ponte, aqui mesmo na rodovia Ernesto Scioli. O nosso repórter Marcos Carvalho tem mais informações. O corpo de um homem ainda não identificado foi encontrado às margens da rodovia Ernesto Scioli, em Altamira, no sudoeste do Pará. O local fica próximo à cabeceira da ponte que passa sobre o rio Ambé. Segundo informações repassadas à nossa equipe, era por volta das 19 horas, quando um pedestre que passava aqui pelo local avistou o corpo da vítima caído lá embaixo. Ainda segundo ele, o odor era forte, devido ao corpo já estar em avançado estado de decomposição. Após isso, uma guarnição da Polícia Militar foi acionada e isolou a cena do crime até a chegada da Polícia Científica. Os peritos tiveram dificuldades para chegar até o local onde o cadáver estava, por ser uma área de mata. O corpo do homem foi recolhido e levado para o Instituto Médico Legal, onde permanece aguardando a identificação da família. Até o momento, ainda não se sabe quais teriam sido as causas da morte. Um inquérito policial foi aberto. E nós vamos seguir acompanhando esse caso. A atualização vocês também podem acompanhar no nosso portal confirmanoticia.com.br. Com o Auto Center Campione, você pode pegar a estrada, olha, sem ter preocupação, porque antes de pegar a Transamazônica, PA 415, tem que pegar o endereço do Auto Center Campione. Concorda comigo? Aqui a nossa equipe é potência na máquina. Desde o final da década de 90, a gente atua com muita credibilidade na região. Somos especialistas em pneus. E se o seu pneu aí tá careca, bora trocar, porque o risco, gente, de aquaplanagem nesse período chuvoso aumenta. E também tem que checar o freio, checar se está precisando de um balanceamento, leva no Auto Center Campione. Não tem erro, porque fica no centro de Altamira, fica nas proximidades do mercado municipal. Aí eu não sei onde é, na Travessa Salima Wide, fica perto também da entrada, a entrada principal do Camelódromo. Auto Center Campione, esse sim é potência na máquina. Agora eu vou para um rápido intervalo comercial, mas não sai daí, na sequência eu volto com mais notícias e também com a roleta premiada.
Eu estou de volta com o último bloco do programa oficial da Família Altamirense, meio-dia e 40 na capital da Transamazônica. Já mandou seu áudio ou sua mensagem participando da polêmica de hoje? Uma decisão do Tribunal de Justiça do Pará autoriza que influenciadores possam divulgar plataformas de jogos de azar. Ah, sim, Rainha, aquele jogo, né, que o povo aposta? Isso! Você concorda com a decisão da Justiça? Tá permitindo agora, tá? Derrubou aquela decisão que não permitia. Foi até tema de outra polêmica aqui do dia, muita gente participou. Eu tô perguntando se você concorda com a decisão ou não e o motivo. Não deixe de enviar a sua opinião pra cá. Bora falar, gente, de Elephant Sunset. É o festival que já tá batendo a porta. No dia 13 de abril, vai ser aqui em Altamira. Speedjet vai ser palco dessa mega estrutura. Rayane, eu já comprei o meu ingresso porque eu sou do time dos antecipados. E ó, pra você que tá deixando tudo pra última hora, não faça isso, viu? Vai por mim. Olha, nessa edição do Festival do Elefante Sunset, a gente vai ter os principais ritmos. Sertanejo com o Júnior Silva, funk com o DJ Chapeuzinho, tem forró e piseiro com forró do chefe e pra animar a galera com muita música eletrônica, o DJ Mojo, garantindo aquela vibe inesquecível. Como que faz pra garantir o seu ingresso? Corre para os nossos pontos de venda. Vivo, Interfit, Teflol, Frutos Goiás e Óticas Sandra. A gente está realizando esse Festival Sunset, claro que com o apoio dos nossos patrocinadores. Faculdade Serra Dourada, ABS Distribuidora, Corona, que é a cerveja oficial do festival, Rádio e TV Vale do Xingu, além do apoio essencial de Solos Engenharia, Interfit Academia, CDC Card, Revitalize, Vivo, Circuito, Nissei, Teflol, Finarte, Óticas Sandra e Frutos Goiás. Não deixe para a última hora e faça parte do nosso Festival Sunset do Elefantes. Nesse momento, meio-dia 42 na capital da Transamazônica, por aqui a notícia não para. E agora eu vou conversar ao vivo com o nosso repórter, com o Marcos Carvalho. Marcos, a gente traz agora uma cobertura regional e a gente percebeu que nos últimos dias o clima é bem violento lá no município de Pacajá. Nessa semana a gente já mostrou aqui que um patrão confessou que assassinou o empregado. E agora você traz uma outra notícia que tem a ver também com homicídio. Dessa vez a vítima foi um motorista? A todos que nos acompanham. Vale ressaltar aqui que esse é o segundo homicídio em uma semana que acontece lá no município de Pacajá. O que que acontece? Um homem foi assassinado a tiros na Vila Arataú, que fica a cerca de 22 quilômetros da cidade de Pacajá, no sudoeste do Pará. A vítima foi identificada como Ronaldo Rodrigues Lopes, de 42 anos de idade. Ele trabalhava como motorista na cidade. No momento em que foi assassinado, ele estava trabalhando, né? Estava dirigindo uma Kombi, quando de repente dois homens em uma moto se aproximaram e interceptaram o veículo. O garupa desceu da motocicleta, sacou uma arma e começou a efetuar diversos disparos de arma de fogo contra a vítima, que ficou gravemente ferida. Mas, mesmo com ferimentos, conseguiu sair do veículo e se abrigar em um estabelecimento comercial que fica próximo de onde tudo aconteceu. O assassino, né, o atirador, foi até a vítima, foi atrás dela. Ao chegar no estabelecimento, começou a efetuar mais disparos de arma de fogo que atingiram a cabeça de Ronaldo. Após cometer o crime, os dois fugiram do local. A Polícia Civil abriu um inquérito, né, para investigar quais teriam sido a motivação, né, do crime e também chegar até os autores do assassinato. Rayane? Obrigada, Marcos, pela sua participação aqui com a gente. Para saber mais, confirmanoticia.com.br. A minha dica agora é para você que, assim como eu, não abre mão do custo-benefício e do valor acessível. Com a Sol Magazine, você vai encontrar looks para toda a sua família. Gente, a Sol fica no centro, não tem erro, na Djalma Dutra, nas proximidades do Banco Santander. E aqui tem para criançada, tem looks fitness para vocês que estão fazendo academia, algum tipo de esporte. E ainda, não posso esquecer, tá? Tem aquele look pro dia a dia, até mesmo para aquele evento, né, que você precisa de uma roupa melhor. Aqui você vai encontrar, lembrando que é R$20. R$20, não vai esquecer. E é só, o Magazine, a patrocinadora oficial da Roleta Premiada, que chega daqui a pouco aqui nesse bloco, no SBT Altamira. Perto do Banco Santander, na Avenida Djalma Dutra, no centro da cidade.
Já mandou sua mensagem pro nosso WhatsApp? Agora eu quero mostrar. Raiane ainda não tinha participado, mas eu acabei de mandar. Pois mande, meu amor. Mande, bora lá. Oi, Raiane, boa tarde. Tudo bem? Manda um alô pra mim, eu assisto seu programa todo dia na Vila Nazaré, que faz parte do município de Pacajá. É o Antônio Carlos. Valeu, Antônio Carlos. Um abração bem especial e bem apertado pra você. Potência! Boa tarde, Raiane. Eu sou o Chiquinho do Buriti. Manda um alô aqui pra mim, ligadinho no melhor jornal da cidade. Cadê o Chiquinho pra gente ver? Eita, Chiquinho. Já tá com a pimenta, né, meu filho? Errado você não tá. Bora lá. Raiane, manda um alô aqui pra gente no mutirão. Estamos ligadinhos em você. É a Daiane, meu esposo Samuel, os nossos filhos Gil, Henrique e Gael. Rapaz, é o trio Potência. É o trio Parada Dura. Boa tarde, Raiane. Manda um alô pra mim. É o Ricardo. Eu não perco o SBT por nada. Você é mil, minha amiga. Cadê o Ricardão? Eita, Ricardão. Ele é segurança. Ô, David, ele poderia